Olá, bom dia a todos. Bom dia, Rio Grande do Sul. 11 horas e 35 minutos. Hoje é quinta-feira, dia 10 de março. E atenção para esta notícia. Um policial militar da reserva, ele foi preso por roubo milionário. Esse é o primeiro destaque com Lucas Abate. Bom dia, Lucas. Bom dia, André. Todo mundo que nos acompanha. Um roubo milionário que aconteceu na região central de Porto Alegre e que teve envolvimento, inclusive, de um policial militar da reserva. Hoje ele foi preso em Gravataí e daqui a pouco, André, a gente vai mostrar que, inclusive, ele tentou reagir, resistir à prisão e chegou a apontar a arma para os agentes da Polícia Civil. Até já, obrigado, Lucas. 11h36, vivendo ainda sem energia elétrica. Guilherme Roquete está em outro ponto da capital que está sem luz desde os temporais de domingo, não é mesmo, Guilherme? Bom dia. Bom dia, André, bom dia a todos. Olha, ontem a gente teve na Vila Cruzeiro, o Lucas Abate foi até lá e mostrou que a CE já tinha chegado lá para consertar o problema. Mas aqui em Ipanema, eu estou aqui em frente a um condomínio de classe média, inclusive, que não tem luz, André. Desde domingo, os moradores estão sem energia regular, tá numa fase só. O fio que está aqui na frente, ele balança, toca nos outros cabos, chega a sair até faísca e não tem nem geladeira, nem TV, nem ar-condicionado, nada funcionando, André. Daqui a pouco a gente vai entrar nas casas e a gente vai mostrar o que está acontecendo por aqui. Obrigado, 11h37. Continua o mistério, 11 dias sem pistas do paradeiro do casal desaparecido em Cachoeirinha, não é mesmo? Direto da redação, bom dia, Glauco Paza. Bom dia, André. Bom dia a todos os colegas. Bom dia a você que está nos acompanhando. Pois é, segue a angústia da família e mais do que isso, agora muitas cobranças dos familiares que querem respostas. Afinal de contas, onde foi este casal? A polícia dá as suas versões aqui no SBT Rio Grande, mas uma conversa por aplicativo de celular está intrigando ainda mais a família e já já a gente mostra. Até já, Glauco. O SBT Rio Grande, a sua companhia na hora do almoço, já está no ar. Você vai ver daqui a pouco o assunto aqui no SBT Rio Grande vai ser a flexibilização do uso de máscaras aqui em Porto Alegre em locais abertos. Hoje, quinta-feira, vão ter várias reuniões, grupos técnicos reunidos. Daqui a pouco a gente vai trazer as informações e os detalhes. E atenção, aumento da gasolina. A Petrobras confirmou há pouco que a gasolina vai subir de novo. E de quanto será este reajuste? Daqui a pouco trazemos os detalhes. E no esporte nós vamos mostrar tudo sobre o Grenal de ontem. Glauco, o Grêmio decepcionou e o Inter parece que empolgou. Não é verdade? É, Glauco? Pois é, mas dizem aí que o Grêmio não foi ao Grenal. É, claro, cornetas à parte, o Inter massacrou e venceu. Daqui a pouco a gente mostra. E como foi a segurança fora de campo, né? Vamos fazer a comparação com aquele dia, aquele sábado em que houve o apedrejamento, né, do ônibus do Grêmio. Nós vamos a um rápido intervalo e voltamos em seguida com muitas informações para você nesta quinta-feira. Fique aí, até já. Já estamos de volta com o SBT Rio Grande, agora 11 horas e 43 minutos. Eu tenho um recado muito importante para você, preste atenção. Vem cá e me conta, o que você tem feito por você? Os dias passam voando e quando paramos para pensar, vemos que não dedicamos nem uma horinha para o que nos faz bem. Que tal fazer algo hoje mesmo, começando pela sua saúde? É por isso que a IBCM está aqui com a gente, para te ajudar nesta missão. O plano de saúde da IBCM tem mais de 90 anos de atuação junto às famílias gaúchas e oferece um grande número de especialidades médicas, além de fono, físio e terapias diversas. E o melhor é que com a IBCM você não tem taxa de exames ou de consultas. Assim, fica ainda mais fácil cuidar da sua saúde. Dê um fim às desculpas hoje mesmo. Ligue agora 0800-647-5511 ou chame no WhatsApp que está aparecendo aqui na tela. IBCM, o plano de saúde feito para o servidor público municipal e estadual. 11 horas 44 minutos e você vai ver ainda hoje o depoimento de uma mulher que perdeu a irmã, mais uma vítima de feminicídio. Acompanhe.
como qualquer mulher, ela poderia gritar, ela poderia, daqui a pouco, dentro de uma briga, quebrar algo material dentro de casa, mas, no entanto, ela nunca machucou ninguém na vida dela. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre esse caso que aconteceu em Cidreira, no nosso litoral, aqui no Rio Grande do Sul, mais um caso de feminicídio. 11 horas e 44 minutos, atenção. Coloca a sirene, olha essa história, gente. Todo mundo lembra do que aconteceu recentemente aqui em Porto Alegre, na subestação aqui de energia, aqui pertinho do shopping. Pois um policial militar da reserva, ele foi preso por este roubo milionário na subestação de energia elétrica, como eu disse, aqui na capital gaúcha, aqui no bairro Praia de Belas, aqui em Porto Alegre. Foi em fevereiro que os criminosos levaram bobinas de fios de cobre avaliadas em mais de R$1 milhão. Chegaram lá, colocaram roupas, inclusive, da empresa. Olha aí, o caminhão transportando, teve até escolta, teve tudo durante a madrugada. Quem vai trazer os detalhes pra gente é ele, Lucas Abate. Bom dia, Lucas. Bom dia, André. Tudo durante a madrugada e tudo muito bem pensado, arquitetado, planejado para não levantar nenhuma suspeita, até porque, André, pertinho da subestação, praticamente atrás, existem dois batalhões da Brigada Militar. Então foi uma ação muito bem planejada para tentar despistar qualquer suspeita das autoridades. E hoje, então, André, um desses criminosos envolvidos, um policial militar da reserva, foi preso em Gravataí nesta operação do Departamento de Investigações Criminais. E olha só, André, o que aconteceu quando os agentes da Polícia Civil chegaram na casa? Eles já sabiam que o policial estava armado, poderia estar armado, então já reforçaram o contingente lá, mas o policial tentou resistir e chegou a apontar uma arma para os policiais. E deu toda essa confusão que a gente pode ouvir agora. Tá machucando. Ninguém tá te batendo. Ninguém tá te batendo. Abre de bagulho, não entra. Não entra. Não entra. Volta. Entra aí. Ela joga o cano pra cá. Joga o cano pra fora. Bota o cano pra fora. Joga logo. Bota o cano pra fora. Joga logo. E vem. Bota o cano pra fora e vem. Joga logo. Não me interessa. Não é polícia nada. 11h46, Lucas, o que está acontecendo? Conta pra gente, pra quem não acompanhou, conta em detalhes essa operação aí. O que estava fazendo a polícia nesse momento, Lucas? Em seguida, o Lucas vai detalhar, hein, Glauco? Essa operação para prender, né, esse integrante, mais uma vez acontece o que nós falamos na semana passada, né? Um integrante da Brigada Militar. São milhares de soldados, né, enfim, a corporação, são quase 40, 50 mil policiais militares. É óbvio, Glauco, que nós não podemos generalizar e colocar, né, claro que é assustador, imagina, um policial da reserva, né, um sargento, envolvido com criminalidade. E agora é importante saber se este foi o primeiro envolvimento ou se teve outros, né? Agora, é mais evidente que são criminosos que arrumam um jeito de se infiltrar, hein, Glau? E é o que a gente sempre diz, uma pessoa não é policial ou não está policial, é policial. É que nem nós, jornalistas, nós somos dentro do trabalho, fora dele, nós temos que manter aquela postura que a gente espera, né? Que todos os colegas tenham, e nesse caso da Brigada Militar, que todos os colegas de bem esperam também que ele tenha mesmo na reserva, né? Tem que ser investigado, logicamente. Tá aí, né? As imagens do assalto, que foi na madrugada, foi em fevereiro, por volta da meia-noite, os assaltantes entraram na subestação da MES, né? M-E-Z, e estavam com, inclusive, uniformes da empresa. Eram 9 assaltantes, 13 estavam com uniforme, e obrigaram os vigilantes a entregar as chaves do portão para entrarem com os caminhões. Renderam 2 funcionários da sala de controle, prenderam as vítimas com lacre e fitas adesivas. Como dissemos, usaram uniformes que estavam nos armários para não levantar nenhuma suspeita. 3 vigilantes, 2 funcionários, 9 assaltantes. Percebam toda a organização. E agora, portanto, como eu pedia para o Lucas, para ele mostrar para a gente, repetir, narrar para quem não acompanhou, as imagens do momento da prisão. Conta para a gente, Lucas. A prisão de quem? Põe a imagem. Isso tudo, André, em Gravataí, região central de Gravataí, na casa desse policial militar da reserva envolvido com roubo. Percebam, André, todo mundo que nos acompanha, eles falam
tira o cano, abaixa o cano, vira o cano. O que, que é isso? Enfrentou. O cano é a arma, André. O policial estava armado, apontando a arma para os agentes da Polícia Civil, que já sabendo e prevendo uma possível possibilidade de confronto, reação, ou até mesmo de reação por parte desse policial, já aumentaram esse contingente. Então eles chegaram lá, o policial apontou a arma e eles já cercaram toda a casa, mandaram ele abaixar a arma e se ajoelhar, se render. E foi isso que foi feito. Por sorte, André, não teve nenhum tipo de confronto, os policiais conseguiram render esse soldado da reserva e ele foi preso. Um homem, André, até então sem envolvimento com a criminalidade, que não tinha antecedentes por roubos, e se envolveu nesse roubo milionário no dia 11 de fevereiro. Foi no dia Nós conversamos hoje com o delegado Luciano Peringer, que é o responsável por essa investigação. Esse policial é o segundo envolvido preso e ele teve uma participação bem específica e muito importante nesse roubo. Vamos ouvir, André. Ele pega os vigilantes, cerceia, pega as armas deles, os coletes, colocam os uniformes, esses quatro indivíduos. Eles, após isso, renderam esse pessoal da empresa. Eles abrem os portões para acesso dos caminhões para ser colocada a carga em cima, efetuar o transporte. Após render os seguranças e a equipe que estava trabalhando naquela noite, eles carregaram o material, colocaram eles numa sala vendados, com lacre nas mãos e nos pés, retiraram os celulares para eles não poderem fazer nenhum contato externo. Os dois caminhões foram, um deles foi emprestado por um indivíduo que emprestou para um parente que participa da ação, que foi preso no dia 17, agora do mês de fevereiro. Foi o primeiro envolvido a ser preso e o segundo caminhão foi locado, que é o caminhão MUC, que era um caminhão de uma revenda em Santa Catarina, que também faz locações de veículos dessa espécie. 11h51 agora. Percebam a organização deste grupo e a agilidade da polícia, porque a primeira prisão foi dia 17 de fevereiro, sendo que o roubo aconteceu na madrugada do dia 11 de fevereiro. Para quem não acompanhou, isso foi em Porto Alegre, um roubo milionário dentro dessa subestação de energia, em frente ao shopping aqui do bairro Praia de Belas. E ontem à noite, portanto, em Gravataí, a operação que prendeu mais um integrante, para surpresa de todos, um oficial da reserva da Brigada Militar. Olha o momento da prisão e também da reação. Ele reagiu, né? Ele não queria ser preso. Inclusive, os policiais dizem tudo isso. Escuta aí, coloque a gravação, por favor. Bota o cano para fora e vem! Vai logo! Não me interessa, não é polícia nada! Tu não é. Tentou o carteiraço. Tu não é polícia, fica aí. Não, ninguém tá te batendo. Fica aí. Abre de boca, não entra. Tá aí o momento da prisão. Daqui a pouco o Lucas volta com outras informações. Ainda queremos saber sobre os outros integrantes. Foram nove, né? Nove integrantes. E em seguida o Lucas vai detalhar pra gente qual é o resultado desta investigação e desta operação. Já pelo menos dois que estão presos. Um que foi preso dia 17 e agora a informação ontem à noite da prisão deste sargento. É sargento, né, Lucas? Ele era sargento, né, da reserva. Era um policial militar da reserva. Diga, Lucas. Um soldado da reserva. Um soldado da reserva que estava metido na criminalidade neste roubo milionário aqui em Porto Alegre. Daqui a pouco volta o Lucas. 11h53, e atenção, se prepare. Aumento de preços, mais uma vez. Gasolina, gás de cozinha, já aumento previsto para sexta-feira, tá? Gás de cozinha, gasolina, diesel e na carona, Glauco, vem muita coisa junto. A Petrobras anunciou há pouco esse aumento. Havia expectativa devido à invasão, à crise de petróleo, que veio também na carona desta guerra envolvendo Rússia, que invadiu a Ucrânia, e a expectativa era de que houvesse esse aumento. Está aí no SBT News, Petrobras anuncia aumento da gasolina após 57 dias sem alterações. Bom, ontem tinha posto a R$ 5,90. E hoje já passou para 6,10, viu, Glauco? E eu imagino que muita gente vai para a fila do posto, se já não foi, para abastecer o seu carro, né? O caminhão, seja lá diesel, enfim.
O fato é que isso tem um impacto para todo mundo, André. Era uma questão de tempo, a gente já sabia disso, né? Como apareceu na notícia, 57 dias depois, vem o reajuste nos combustíveis e dá para colocar uma palavrinha aí antes de aumento. Super, mega, hiper. Você escolhe, porque olha só quanto aumenta. 54 centavos por litro. Oi? Que isso, gente? De gasolina. Atenção, peraí só um pouquinho. 11,54 agora. Quanto que vai aumentar a gasolina para o consumidor, Glauco? 54 centavos é o repasse que vai ser feito pela Petrobras, que vai vir para a bomba e que vai pesar no bolso do consumidor. 54 centavos por litro. Então a gente chega aí, pode chegar a R$7 ou quase isso. Ah, tem regiões aqui do estado que vai superar. Ah, certamente. Certo. Falo aqui de Porto Alegre, região metropolitana. Sim. É. No caso do diesel, o aumento, agora segura aí, 81 centavos. É muita coisa. Não era, né, algo surpreendente um aumento, só que nestes patamares realmente o impacto é muito forte. Agora vamos falar do gás de cozinha. Sabe por quê? Porque ele já estava com o valor elevado para muita gente. Há vários programas sociais, inclusive, para a entrega de gás de cozinha para as famílias mais pobres. O botijão tem 13 quilos, tá? E não estava na lista de reajustes há 152 dias, ou seja, mais tempo. A partir de amanhã, aumento de 16%, 62 centavos por quilo. Aí você calcula, o botijão tem 13 quilos, né? Vai a cento e nem fiz essa Meu conta aqui, Deus André. Meu Deus do céu. 11h56, atenção, prepare-se, aumento dos combustíveis, aumento do gás de cozinha e, consequentemente, aumento em diversos outros, né, custos que tem aí influência. Afinal de contas, tudo se depende, né, da gasolina para a locomoção, do óleo diesel para os caminhões. O Glauco nos passando nesse momento um aumento de 81 centavos por litro do diesel. É assustador isso, Glauco. 81 centavos por litro, isso vai, quase que aumenta o dobro. Né? E na gasolina pode chegar a 54 centavos. 54 centavos, um aumento no preço do litro, portanto, da gasolina. Já amanhã, sexta-feira, aumentando também o gás de cozinha. Isso tudo, Glauco, nós tínhamos aí percebido uma redução nos combustíveis nos últimos tempos. Né? Havia esse, tudo dependendo, né? Tudo aí focado no dólar. Começou há cerca de 2 semanas essa crise lá na Ucrânia, a invasão da Ucrânia pela Rússia. Sabemos que há uma grande movimentação e também os países estão isolando a Rússia através de sanções econômicas e a importação de combustíveis da Rússia é uma delas, pelos Estados Unidos principalmente, e o resultado, né, recai sobre nós, onde esse aumento chega e um aumento, olha, muito preocupante no bolso dos consumidores, Glauco. Muito pesado, lembrando o efeito dominó. Isso aumenta o alimento, isso aumenta tudo que você consome. Por quê? Porque tudo depende de combustível, né? Tudo depende do combustível. Bom, a gente segue acompanhando, isso é destaque em todos os jornais, inclusive o SBT News, na internet, destacando este aumento no preço dos combustíveis anunciado agora há pouco, agora de manhã. Havia expectativa, né, Glauco? É, não atrelar o aumento do preço ao dólar. Isso havia uma intenção do presidente da República, mas aí o ministro da Economia, né, Paulo Guedes, disse que não poderia, afinal de contas, a economia ela é globalizada e o reflexo, portanto, chega agora no bolso do consumidor. 11 horas 58 minutos, 11h58, 27 graus é a temperatura. Meteorologista Istael Cias já está com a gente para trazer informações sobre o tempo. Vai ter uma mudança no tempo para todos nós em seguida. Carros clonados que possivelmente estavam sendo levados para o Uruguai foram apreendidos pela Polícia Rodoviária Federal em Eldorado do Sul, aqui na região metropolitana. E em Porto Alegre, um suspeito de roubar veículos na zona sul da capital foi preso pela Polícia Civil. É mais um giro de notícias. A prisão aconteceu nessa segunda, durante uma operação nos bairros Restinga e Vila Nova. Um veículo foi apreendido. A investigação da polícia aponta que o homem e um comparsa são responsáveis por uma série de roubos de carros, sempre na zona sul da capital.
O homem de 38 anos já tem antecedentes por porte ilegal de arma e lesão corporal. Um caminhão guincho foi interceptado pela Polícia Rodoviária Federal em Eldorado do Sul. O veículo estava sendo conduzido por um uruguaio. Ele não explicou a origem dos veículos que transportava. Os quatro carros eram roubados, já estavam com placas clonadas e chassis alterados. Dois gols de São Leopoldo foram levados em fevereiro e março deste ano. Os quatro carros serão devolvidos aos donos. O motorista do caminhão foi preso em flagrante. Três restaurantes de Pouso Novo, no Vale do Taquari, foram fiscalizados pela Força Tarefa de Segurança Alimentar do Ministério Público e Delegacia do Consumidor. 600 quilos de alimento impróprio para o consumo foram recolhidos. Eram produtos vencidos, estragados e sem procedência. Os responsáveis pelos restaurantes vão responder por crime contra a relação de consumo. Meio-dia em ponto, o assunto agora é a falta de luz no Rio Grande do Sul. Temporal que aconteceu lá no domingo, a gente está na quinta-feira, os reflexos ainda do vento lá no domingo e ainda tem gente sem luz, por incrível que pareça. Colega Guilherme Roquete está em um desses pontos aqui em Porto Alegre. Ontem mostramos na Vila Cruzeiro, inclusive, o momento em que o caminhão chegava para o concerto. Na parte da tarde, a luz voltou na Vila Cruzeiro. E onde é que tu estás nesse momento, hein, Gui? Bom dia, boa tarde, agora meio-dia em ponto. Bom dia, André, ou boa tarde, então. Vamos lá. Olha só, eu tô aqui em Ipanema, em um condomínio, para te mostrar o seguinte, André. Se ontem o Lucas tava lá na Vila Cruzeiro, que é uma região um pouco mais humilde, até aqui, que é um condomínio de classe média, André, não tem luz. E olha ali o problema, ó. Tá ali, ó, naquele fio ali em cima. Aquele fio ali se rompeu no temporal de quarta-feira. Cristiano, vamos vindo aqui, porque os moradores estão lá dentro do condomínio e a gente vai entrar, então, no portão aqui embaixo, justamente para mostrar e poder conversar com eles que estão aqui nos esperando. Eu já conversei com eles nos disseram o seguinte, ó, André, que em todas as casas não tem luz e tudo o que tinha dentro das geladeiras já foi perdido. E esse problema, André, ele só não foi maior porque muitos conseguiram levar um pouco para casa de amigos, para casa de parentes, parte foi colocada até mesmo numa outra geladeira mais do fundo, que ainda tem uma área que uma das fases ainda consegue dar um mínimo de energia elétrica. Mas aqui, ó, sabe por que esse portão aqui tá aberto? Certo, André? Porque não tem luz para levantar e abrir o automático, então o pessoal tem que deixar sempre aberto ou abrir no manual. André, enquanto eu me aproximo da casa aqui, a Gabriela Lerina e o pessoal que está lá nos Estados Unidos, com a comitiva do governador Eduardo Leite, eles conversaram com o governador sobre essa história da CE, por que está demorando tanto e por que está dando tanto problema. E a gente pode ouvir agora o que nos disse o governador Eduardo Leite sobre as providências que ele pretende tomar, André. Vamos ver. Eu já demandei à nossa equipe que provocasse a GERGS, a agência reguladora, para que atue na direção de fazer as cobranças, as devidas cobranças à companhia, à CE Equatorial, e se não houver o atendimento dentro que os prazos que são tolerados pelo contrato nas respostas à população, que haja a devida punição, de forma pedagógica, à companhia prestadora de serviço. Olá. Meio-dia e 2 minutos agora, Glauco. Meio-dia e 2 minutos, nós estamos falando sobre a falta de luz desde o domingo, inaceitável, Esteio, Porto Alegre. São, nesse momento, mais de 40 mil pontos ainda sem luz e a cobrança é justamente do grupo CE Equatorial. Afinal de contas, foi em julho, né, que houve a privatização. Todos esperávamos que houvesse uma resposta muito mais rápida. Até mesmo porque em algumas situações, e é isso que deve acontecer reuniões agora, inclusive o Ministério Público, porque no tempo da CE, em raríssimas situações se chegava numa situação como essa de quase 5, 6 dias sem luz. E esta é a cobrança. Uma vez que houve a privatização, o que é que está acontecendo? E desde já, né, o nosso espaço ao Grupo CE Equatorial para explicações. Sabemos que há um período de transição, de readaptação. Agora, ficar 6 dias sem luz, 2 dias já é demais, né? Então, essa é a nossa preocupação com as pessoas que precisam da alimentação, precisam viver, precisam manter equipamentos ligados em algumas situações, de famílias que precisam de nebulizador e outros equipamentos também. Necessidade então, básica, né? São necessidades básicas, exatamente, né, Guilherme?
Exatamente, por isso que a gente vai entrar agora aqui na casa do síndico desse condomínio aqui, que é o Roberto, que já está nos esperando aqui. Roberto, vamos caminhando, vamos indo até a tua casa lá. Quando é que foi que ficou sem luz aqui? Isso é desde domingo. Domingo, e o temporal de domingo. E como é que vocês fizeram ali para poder chamar a CE? Vocês acionaram eles, mandaram mensagem? Olha, eu liguei inúmeras vezes de manhã, de tarde, de noite. N protocolos, no domingo, segunda, terça, todos os dias. Ligando de manhã, de tarde, de noite, sem parar os vizinhos, todos ligando. E o que eles informam é que estão a caminho, que está no protocolo, está em atendimento, mas e que é para aguardar e até agora nada. E agora me mostra então a tua geladeira ali e enquanto a gente se aproxima aqui, o André, o Roberto também vai nos contar enquanto a gente pode olhar para a situação aqui da que ficou, né, sem poder lavar louça, sem nada, enfim. Como é que foi teu prejuízo aqui? Como é que vocês estão se virando nesses dias aí, Roberto? Olha, tá muito difícil. Aqui, as carnes tudo já estragaram, um pouco do gelo que tinha está indo embora. A geladeira está vazia, porque nós não estamos comprando nada, que estraga. Tivemos que pedir uma teleentrega para o almoço, porque depois não tem nenhum de guardar as comidas. E tem um isopor aqui. Um isoporzinho. Pode abrir um isopor aí, Roberto, para a gente? Essa é a forma de poder manter alguma coisa gelada. Sim, pelo menos uma cerveja. Para poder aguentar aqui com esse calor. Porque, o André, olha, eu vou te dizer uma coisa. Tá muito abafado aqui, realmente, a situação. Olha, em casa, não dá nem para tomar banho, não dá para carregar telefone, não dá para... A geladeira não funciona. Mas tem um outro risco ainda, né, Roberto? Se vier a luz muito forte, pode queimar, né? Sim, inclusive já andou queimando aparelhos, não só aqui, como na vizinhança toda, né? Todos estão me relatando. Os aparelhos queimados, é ar-condicionado, é micro-ondas, é... Eu já tenho ali um rádio, um ventilador. Né? Oi, fala, Glauco. Deixa eu fazer uma pergunta, uma curiosidade. As pessoas dão um jeito aqui, na água para beber, né? Dão um jeito ali no que der, para paliativo, sim, é o caso da caixa aí que ele eu mostrou, né? A caixa para luz aqui, Roberto. Só mas me responde o seguinte, como é que eles estão fazendo para tomar banho, hein? Simplesmente não tem. Liga de manhã, de tarde, de noite. Vou perguntar pro Roberto, o André, até porque, deixa só te mostrar aqui em cima da mesa que o Roberto estava nos mostrando, olha aqui, ó, isso aqui é vela, porque eles não têm energia em casa de noite, ou seja, para comer, para almoçar, para jantar, é a luz de velas, é assim, é uma finesse essa casa, que eu nunca tinha, fazia tempo que eu não vi um jantar à luz de velas aqui, e na tua casa vocês estão fazendo isso, Roberto. Pois é verdade, e internet também, sem internet, o guri também... Sem poder, a gente... O Glauco no estúdio nos pergunta como é que vocês estão fazendo até para tomar banho nesses dias aí, como é que tá? Olha, tá bem complicado, a gente tem que tomar banho gelado, pelo menos que tá calor ainda dá para fazer isso, mas é a vizinhança toda relatando também esse problema aí, todos os moradores estão num dilema enorme. Perfeito. Vamos na casa da tua vizinha, Roberto, também, que tem uma outra senhora aqui, o André e Glauco, que tem um outro problema, um tanto quanto pior ainda. Ela tem um filho que tem necessidades especiais. E esse rapaz, ele tem 30 anos, a minha idade é do Cristiano Juncker, que está aqui junto comigo, levando essas imagens para vocês. Ele precisa ter o ar-condicionado, ele precisa ter, por exemplo, uma televisão, ele adora carinha de anjo, não fica sem carinha de anjo. E ele precisa ter esse entretenimento. E a mãe dele vai conversar com a gente agora, porque também já estava nos aguardando aqui em casa, na casa vizinha, para nos contar como é que estão fazendo durante esses dias. Boa tarde, tudo bom? Como é que está sendo aqui com seu filho? Ai, tá terrível, não faz ideia. Ele é fã de novelinha infantil. Inclusive, ele tem uma carinha de anjo do SBT, que ele chega o horário ele quer, porque quer assistir. E não tem como. E aí, como ele tem autismo e é Down, ou autismo em grau gravíssimo, né? Aí, então, a reação dele é inesperada. Então, estamos sem luz, sem energia, a luz de emergência não tem mais como recarregar. Então, a luz do celular também já está no fim. E no caso da cozinha, a gente pode mostrar ali como é que está a situação? Com certeza. Como é que está? Podemos ir e vamos conversar. Como é que está ali a sua geladeira? Vocês não estão conseguindo manter muita coisa aqui, né? Poder conservar o alimento. O Cristiano está entrando na sala, a gente está passando na cozinha aqui. Deixa a gente chegar mais perto aqui. Como eu não conheço essa casa aqui, vou ter que ir de lado. Ó, está aqui a geladeira. A geladeira chega, está desgrudada, arredada... E tá desligada, né? Mas olha aí, ó. Tá tudo se perdendo. Pelo lado de cá, olha só. Opa. Tá tudo se perdendo, né?
Sim, porque o que acontece, André Glauco? O pessoal teve que tirar a geladeira da tomada por um simples motivo, porque se voltar a luz, ela volta forte, e aí o que acontece? O motor da geladeira queima, né? Exatamente. Inclusive, o meu micro-ondas queimou. O forno, nem testei, porque o fogão não está funcionando. Banho, nem pensar. E não tem como, o chuveiro elétrico não funciona, e o gás, e o... Do gás, Junker. O Junker também não liga, porque não tem energia elétrica. Olha aí, André, então, assim, ó, é um condomínio. Quantas casas tem no condomínio? Oito casas, né? Oito casas. Desde pois domingo, mostramos o problema lá fora e é o problema aqui dentro agora. Muito bem. Imagina a reação do menino de 34 anos com a mentalidade de 4 frente a tudo isso, né? Que e eles não vêm atender. É uma má vontade. Em pleno século que estamos vivendo, acontecendo isso aí. Não, é inadmissível, gente. Pois é. Tá aí então, André Igual. A gente vai lá pra fora enquanto vocês comentam aí. Tá certo. O número para mandar SMS pro Grupo CE Equatorial é o 27307, tá? 27307. Daqui a pouco a gente coloca na tela e até nas nossas redes sociais. E é para escrever luz e o número da unidade consumidora, tá? Então é 27307, esse é o número do SMS. E aí, 27307. E escreva a palavra luz... E ainda o número da UC, a unidade consumidora. Eu mandei aqui, só que aí, como eu não mandei o número da unidade consumidora, eu até coloquei assim, ó, eu só botei o número 27307 e escrevi teste. Ao meio-dia e 5. Meio-dia e 10 não veio absolutamente nada. Não, mas enfim, André. Tem que botar. Sim, exato. Tem que botar a luz e mais o número da unidade consumidora, que isso é orientação no próprio Twitter da CE Grupo Equatorial. Então é esse pedido que a gente faz, ó, 27307. Não esqueça de escrever luz e colocar o número da unidade consumidora. Mas sabe qual era a reclamação de muitos consumidores? É que a resposta era protocolar. Sei. É aquela. Estamos registrando e estamos atendendo. É, mas só para encerrar, gente, porque nós vamos falar em seguida de um outro assunto, é mais um golpe, fique atento, preste atenção. Só para finalizar, porque eu acho que é uma prestação de serviço bem importante, há condições, essa senhora que perdeu o micro-ondas, há um processo sim para pegar de volta. E mesmo para as pessoas, uma indenização é burocrático, é demorado, é uma incomodação, mas tem que se fazer, né? Não se consegue aquele valor que se espera, mas tem que se fazer. E deve acontecer em breve uma reunião com o Ministério Público. Eu sei que a Assembleia Legislativa já está solicitando também. Afinal de contas, se foi terceirizado para melhorar, o que a empresa está apresentando de melhoras nesse sentido? Se ainda está se reestruturando, ao menos que dê um prazo para que isso possa ser, de fato, normalizado. Nós vamos continuar acompanhando, não há dúvida disso. Vamos continuar acompanhando. Meio-dia, 12 minutos. Agora, atenção. Uma empresa de segurança digital identificou que mais de 660 mil brasileiros acessaram ou receberam links de sites fraudulentos desde que o Banco Central liberou a consulta de valores a receber. Estas páginas roubam dados dos usuários ao prometer o resgate do dinheiro que tinha sido esquecido. Na reportagem a gente explica. O telefone tocou e a promessa era boa. Resgatar R$27 mil esquecidos em contas bancárias. Newton quase caiu no golpe. Bem, senhor, tem uma quantia para receber, nós cobramos de 20% a 50%, a gente encaminha tudo, vai dinheiro para sua conta. E a pessoa se emociona e manda Pix para eles, manda que seria a comissão, né? Por telefone, e-mail ou WhatsApp, a mensagem é sempre atrativa. A proposta também está em sites fraudulentos. Segundo uma empresa de segurança digital, mais de 600 mil pessoas receberam ou acessaram links falsos do Banco Central desde o dia 24 de janeiro. É sempre a promessa de dinheiro fácil, na imposição de você passar seus dados pessoais e compartilhar o link com amigos, com parentes, com família. É por isso que tem esses números altos, né? É preciso cuidado para não clicar e nem repassar essas mensagens. O Banco Central alerta que o único canal de consulta e resgate é a página oficial do Valores a Receber. A instituição não envia links e nem entra em contato por telefone. E reforça que não pede qualquer tipo de pagamento. Atualmente, há mais de 20 sites falsos no ar. O principal objetivo dos golpistas é roubar dados pessoais, informações valiosas no mercado do crime. Nome, CPF e outros dados. Alguns chegam a pedir números de telefone para
acessar a conta da pessoa na plataforma e tentar desviar isso de alguma maneira. Agora, Mayday 14, nunca esqueça, jamais utilize os links enviados por mensagens, WhatsApp, e-mail, para acessar o Banco Central, por exemplo. Vá lá direto na página do Banco Central, vá direto no aplicativo, que aí é seguro. Então, esse é o problema, esse é o perigo. Muitas vezes você recebe a mensagem e ali o link. E esse link na verdade, o que vai roubar todas as suas informações. Isso, SMS, pode ser por e-mail, pode ser por mensagem em redes sociais, pode ser pelo próprio WhatsApp, que é também uma rede social. Enfim, vá direto na fonte, vá direto na empresa que você procura a informação, no caso. O Banco Central vai lá e entra direto no Banco Central para obter qualquer tipo de informação. Até mesmo porque os valores, nem se tinham os valores ainda conhecidos. Então, como é que... É óbvio que para chamar a atenção das pessoas, já colocava, viu, aquele exemplo que nós mostramos ali, R$ 1.918. Imagina, Glauco, aparece isso numa mensagem, é óbvio que a gente vai olhar com, né, com um olhar assim, querendo resgatar hoje o dinheiro em dia, imediatamente, amigo. Né? Ah, claro que sim. Seguimos, 12:15, 27 graus a temperatura nesse momento em Porto Alegre. A chuva está a caminho, Estael? A chuva está a caminho, daqui a pouco a Estael Cias vai explicar para a gente. Imagens ao vivo de Gramado, céu nublado lá em Gramado, está Elcias. Lá é 24 graus a temperatura, este é o Lago Negro lá em Gramado. E atenção, porque duas mulheres foram presas com drogas em Cidreira. E em Gravataí, 10 quilos de cocaína foram apreendidos pela Polícia Rodoviária Federal. São os destaques do Giro de Notícias. Os policiais deram ordem de parada para o motorista de uma picape que transitava já na RS-030. O motorista da Fiat Toro fugiu e foi perseguido. O carro foi interceptado, mas o condutor seguiu a pé. Dentro do veículo estavam 10 quilos de cocaína. O carro e a droga foram apreendidos. 250 porções de drogas foram apreendidas pela Brigada Militar em Cidreira. O entorpecente estava com duas mulheres abordadas no bairro Antena. Pedras de crack e porções de cocaína estavam dentro da lixeira do banheiro da casa. As duas mulheres, de 28 e 43 anos, foram presas. 140 quilos de maconha em tabletes foram apreendidos pelo DENARC em Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos. Os policiais encontraram a droga em uma casa no bairro Boa Saúde. A investigação aponta que o imóvel servia como depósito de uma facção criminosa. De lá, a droga era distribuída para outras cidades. Não havia ninguém na casa. A polícia vai seguir investigando para apontar os responsáveis pela maconha. E nos Estados Unidos, a nossa colega Gabriela Lerina está acompanhando a comitiva do governador Eduardo Leite. Mas entre uma reunião e outra, ela está conseguindo aproveitar um pouquinho da viagem. Não é mesmo, Gabi? Olhem só o que eu encontrei por aqui. Uma pista de gelo. E olha que eu fiquei muito afim de fazer, mas tô com medo de pagar um mico. $38. Então, tô pensando ainda se vale a pena. Eu não pagar esse mico aqui. Quase 20 graus aqui em Nova York. Então a pista derreteu. Então esse é o meu medo, se eu for lá e cair. Sim, eu vou tentar. Escorrega demais, eu tô apavorada. É uma delícia, mas é muito difícil. Comecei muito mal, só me agarrando aqui, tô melhorando. Gente, ganhei confiança, tô me achando. Espero que eu não caia, mas eu tô me achando, sério, olha. Bother me anyway.
Eu vim de trem, mas o governador veio de avião, só que o voo do governador de Nova York até Washington atrasou. Então chegamos praticamente todos juntos aqui na Embaixada Brasileira, que é um dos principais compromissos do governador aqui em Washington nesta quarta-feira. Esse encontro com o embaixador Nestor Foster, que é gaúcho aí de Porto Alegre, a imprensa não teve acesso a esta conversa que foi reservada. Um outro assunto é sobre a utilização das máscaras de proteção. É que na última segunda-feira, por exemplo, as escolas públicas de Nova York foram liberadas. Ou seja, professores, alunos, não têm mais a obrigatoriedade de utilizar a máscara de proteção dentro das salas de aula. E agora, o governador pediu um estudo técnico sobre essa situação. Vamos ouvir. Eliminar a obrigatoriedade não tem a ver com dizer não usem. Tem a ver com tornar facultativo, ainda que seja encorajado, o uso como uma ferramenta para obstaculizar a dispersão de um vírus com o qual ainda estamos lidando. Mas nós não temos ainda uma resposta objetiva sobre isso. Pois é, sobre essa questão, agora à tarde vai ter uma reunião para debater justamente a flexibilização do uso de máscaras aqui em Porto Alegre, em locais abertos, não é mesmo, Glauco? Isso mesmo, André. É uma discussão ampla e esta reunião de hoje à tarde vai ter, é claro, além de representantes da prefeitura, médicos, especialistas, para discutir, afinal de contas, em locais abertos, pode ser flexibilizado o uso da máscara? Lembrando que em algumas cidades isso já acontece. Bom, no Rio de Janeiro, só para dar dois exemplos, no Rio de Janeiro está liberado o uso de máscara, tá? Locais abertos e fechados. Em São Paulo começou a valer a flexibilização para locais abertos. Em locais fechados ainda é preciso usar máscara, mas, por exemplo, os lojistas dizem que os clientes não querem usar máscaras em locais fechados, ou seja, nas lojas, André. Aonde isso? Em São Paulo. Em São Paulo. No Rio está liberado. Rapidamente, quatro observações, se me permite, Glauco. A primeira, um abraço ao governador Eduardo Leite, completando 37 anos no dia de hoje. Né? Ele que está lá em Nova York deve anunciar nos próximos dias se aceita ou não concorrer a presidente da República pelo PSD. Com relação à pandemia, com relação ao uso de máscaras, uma coisa que a gente tem que observar nessas avaliações é que a pandemia começou no extremo norte, né, do planeta e ela vai avançando ao sul. Então, a nossa situação aqui no Rio Grande do Sul é diferente da situação de São Paulo, que é diferente da situação da Amazônia, que é diferente da situação da Europa. Então, não podemos globalizar a pandemia. Não, há diferenças. No que se refere ao uso da máscara, os especialistas, pelo menos 4 ou 5 que eu acompanhei, eles acreditam que é o momento, sim, de se discutir a possibilidade de, em ambiente aberto, se retirar a máscara, tá? Dentro da sala de aula, não ouvi nenhuma opinião favorável, que deve-se continuar assim, estimulando as crianças a usarem a máscara dentro da sala de aula. A minha dúvida nessa questão da rua, Glauco, se eu tiro a minha máscara, estou caminhando na rua da praia, encontro meu amigo Glauco Paza, vamos nos abraçar há quanto tempo? Quer dizer, a pandemia, o vírus não termina por decreto. Tem esta questão, como que vai ser? No estádio de futebol, é ambiente aberto, mas tem aglomeração. São questões que precisam ser, de fato, analisadas. E vai correto? Muito do bom senso, né? Ah, bom. Aí entramos num outro capítulo bastante complicado e difícil, Glauco. Seguimos, meio-dia, 22 minutos, 27 graus é a temperatura. Tem imagem da praia? Pessoal fazendo surf, é isso? Tem imagem do pessoal surfando? Lá em Tramandaí? A gente mostra daqui a pouco. Lá em Tramandaí? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Eu lembro quando era pequeno, a gente olhava, será que são os botos? Aí a gente, não, são surfistas. Eram dinossauros naquela época. É um avião? Não, os dinossauros. Ah, tu sabe bem, é? Tu é conhecedor, Glauco Paza? Muito bem, vamos falar sobre o tempo agora, então? Aí está eu só balançando a cabeça quando o Glauco fica querendo me dizer que eu sou com muito orgulho. Colecionava dinossauros, né, Estael? Boa tarde. Experiência, Estael. Vivência, isso aí. Pois é, André, vamos começar por Uruguaiana? Vamos começar por Uruguaiana? Mostrando que a chuva lá foi forte, foi volumosa, ou seja, grande quantidade de chuva num curto espaço de tempo.
E para explicar para o nosso telespectador o que significa, foi de ontem para hoje, mas grande parte aconteceu na quarta-feira. Ou seja, está avançando do oeste, é isso? É, já teve uma leva de chuva que avançou do oeste para leste e agora com esse abafamento que é muito forte, agora tem áreas nos vales, André, nesse momento, Vale do Caí, Vale dos Sinos, com sensação térmica ao redor de 40 graus, porque nós temos 80, 70% de umidade e temperatura muito alta. Então a sensação de desconforto ao ar livre, na rua, está bem diferente daqui do estúdio. Aqui tá bom, a temperatura né? Tá ótima, tá até um pouquinho frio. Mas lá na rua tá muito quente, isso é indicativo que ainda tem temporais. Mas falando de Uruguaiana, para exemplificar, em todo mês de janeiro choveu 23 milímetros. Bem pouquinho, a estiagem, a seca é severa por lá. Todo mês de fevereiro, 46 milímetros. Juntando os dois, não dá 80 milímetros. E ontem nós tivemos só em 24 horas 80 milímetros. Ou seja, 880. Ou em 24 horas choveu mais do que todo o mês de janeiro e todo o mês de fevereiro. E as consequências disso foram desastres aí na cidade. A gente tem imagens, um vídeo do hospital da cidade que acabou cedendo o teto, alagando parte do hospital em razão de tanta chuva num curto espaço de tempo. Claro, a chuva é comemorada, a gente sabe que faz falta, mas quando vem grande quantidade assim no curto espaço de tempo, acaba sendo prejudicial e trazendo efeitos como esse que a gente viu lá no hospital de Uruguaiana. E o que, que está causando tudo isso, hein, André? O que está causando o que tudo está isso? Causando... Nós vamos mostrar uma imagem de satélite, que para nós meteorologistas é uma imagem muito bonita. A gente tem aqui um sistema de baixa pressão atmosférica, um ciclone bem longe daqui, ó. Está praticamente no Polo Sul, lá na Patagônia, no sul do estado. Mas vejam, esse ciclone, ele está conectado com a frente fria que está aqui próxima do Rio Grande do Sul. Aqui está Uruguai, Paraguai, Argentina. Então, esse ciclone que tem hoje força de furacão, a intensidade desse ciclone lá no sul do estado, no sul do continente, melhor corrigindo, no Oceano Atlântico Sul, é muito intenso. Mas fiquem tranquilos, ele não vai se aproximar do Rio Grande do Sul, pelo contrário, ele vai avançar mais ou menos nessa linha aqui que a gente vai mostrar daqui a pouco, e na medida em que o ciclone avança, ele vai levar junto a frente fria. E a gente tem que imaginar que o ciclone é um sistema de baixa pressão, que forma nuvens carregadas, mas ele tem essa circulação, forma esse espiral aqui, vai sugar o ar polar da região lá do Polo Sul e vai jogar esse ar gelado no continente. E aí chega finalmente o refresco. Então, isso eu ia te pedir, Estela, porque como a gente não é versado nessas imagens de satélite, mas eu acho muito bacana porque a gente vê muito desses círculos. É, lembrando que isso é uma imagem congelada, que na verdade isso está em movimento e quando a Estael diz que com o vento ele retira o ar frio e transporta lá para o norte, no caso, para nós, sim, quer dizer. Sim, exatamente, está nesse movimento. É como se fosse um liquidificador ali, girando, puxando o frio, nesse caso, e jogando lá para, no caso, que vem para nós, o Glauco, todo muito desconfiado. Bem. Esse movimento aqui, ó, vai puxar o ar polar e vai trazer o refresco que a gente tanto espera. Então, é típico dessa região, esse tipo de ciclone intenso, com essa intensidade que nós temos hoje, com força de furacão, é normal lá no extremo sul do continente. E como eu falei, vai se afastar, não vai se aproximar, não traz nenhum risco direto. Esse ciclone não traz nenhum risco direto para o Rio Grande do Sul. De o que vento? Traz. Sim, vai trazer vento. O que traz risco é essa frente fria junto aqui com o ciclone, que nas próximas horas, com todo esse abafamento que a gente tem ao ar livre, vai trazer chuva e temporais. Podemos colocar o mapa aí do Rio Grande do Sul para mostrar o que se espera aí para as próximas horas. Já teve chuva forte, mas enquanto não refrescar, não mudar a temperatura, o risco de tempestades e o risco de chuva forte vai continuar no Rio Grande do Sul. Então, se preparem, pegue o seu guarda-chuva, fique atento ao céu, às nuvens. A gente sabe que muita gente já teve aí casa destelhada desde o domingo, muita gente sem luz. Né, Estela? Então, infelizmente, entre hoje e amanhã, o cenário ainda é de risco. Aviso já para a CE Equatorial que se prepare, porque poderemos ter episódios de falta de luz novamente, então, né, Estela? Tem que reforçar as equipes, porque certamente a gente vai ter problemas, infelizmente. Então, em termos de temperatura, vejam só, ainda a gente ainda tem 32 graus em Santa Rosa, esperado para hoje à tarde. Temporais ocorrem lá de forma da tarde para a noite, começa aquelas pancadas, mas depois a chuva fica mais contínua. Santa Maria tem 26 graus, muito abafamento. Novo Hamburgo vai aos 29 graus e com sensação térmica de 40, muito abafamento antes da chuva. Caxias do Sul com 28 graus, vai estar mais quente do que Santa Maria, porque o ar quente está todo nessa região aqui e o ar frio já começando a querer avançar pelo oeste.
Pelotas com 26 graus, tem um fim estável, chove direto hoje à tarde. Então, fica esse alerta do centro para o norte e leste, incluindo região metropolitana de Porto Alegre. A situação é de alerta, primeiro para temporais e depois a chuva ela fica contínua, André. E aqui, entre hoje à noite e a madrugada de sexta, na região metropolitana, nos vales, Vale do Caí, Vale dos Sinos, nós podemos ter volumes altos de chuva, ou seja, uma quantidade grande de chuva num curto espaço de tempo que pode trazer transtornos, como a gente viu no Uruguaiana. Então, para a gente resumir, Stael, a partir de agora ficou alerta, principalmente norte e leste do estado, calor intenso, risco de temporais e depois muita chuva durante a sexta-feira. Isso, principalmente madrugada e começo da manhã da sexta-feira. O gaúcho vai levantar já com um cenário complicado amanhã cedinho. E aí a gente, para o sábado, o que, que a gente tem? A chuva segue? Aí a gente colocou aqui a projeção para Bagé. Aquele ciclone que eu comentei lá no começo, olha o que, que ele está trazendo para a gente aqui. Ó. Acho que até eu vou para Bagé final de semana. Olha eu só, eu estou querendo essa Deus. Temperatura Bagé aí. Bagé que fez 42 graus. Sensação de quase 50. Exatamente. Aí agora com 8 graus de frio, gente. E o outono nem chegou, né? Quer dizer, na prática nós já estamos no outono, mas no calendário dia 20. Então vamos lá, Bagé, o pior da chuva lá na região já passou. Em termos de temporal, hoje ainda, claro, segue a instabilidade, vejam, 20 a 23 graus, a temperatura vai oscilar muito pouco em Bagé. Amanhã já cai para 14, que já é uma temperatura bem mais baixa do que o normal, se mantém os 23 à tarde. Ah, e um dado interessante para amanhã vai ser um dia ventoso, já vai ser um dia que lembra outono mesmo, um dia bem ventoso, vento gelado, e que apesar do no termômetro a gente ter 23 graus lá em Bagé, a sensação ao ar livre vai ser de temperatura mais baixa. E aí esse vento tão forte que prevalece na sexta-feira, final de semana, então traz tempo firme e a temperatura baixa de 10 graus. Em Bagé a gente usou exemplo, mas ali a Ceguá, Piratini, região de Pedro Osório, região de Encruzilhada do Sul também pode ter temperatura baixa. Para quem vai para a praia, último fim de semana de verão, a gente tem bastante instabilidade, André. Então dá para aproveitar, dar aquela caminhada na praia, mas a gente tem amanhã risco de temporais. O começo da sexta-feira pode ter chuva forte em Capão da Canoa. E o final de semana a gente tem aqui sol e nuvens no sábado. Sábado se aproveita, mas no domingo o tempo fica fechado, encoberto e com 25 graus. Amanhã fica o alerta também para o litoral, André. Bastante vento, mar já está agitado amanhã. E no sábado o mar tende a ficar ainda mais agitado em razão do vento forte. Tá. Sabe aquele guarda-sol de nylon? É. Ele vai parar lá no cassino. Exatamente. Resumindo. Ó, então, o norte do estado e leste, o final de semana vai ser de cara fechada. Cara fechada na serra, no litoral norte. Olha, Gramado aqui todo fim de semana com nuvens, com garoa. Quase que inverno, tarde também, final de semana lá na serra. Para quem não aguenta mais calor, a serra vai ser uma boa pedida, porque a temperatura vai estar bem baixa. E amanhã também tem alerta, bastante chuva lá em Gramado. Muito bem. Nos falamos então na terça-feira, com calor, frio, chuva, sol. Uma gangorra aí predominando, porque de manhã vai estar frio, à tarde já começa a esquentar de novo. Outono, né? Outono tá aí. Falar em gangorra, lembrei do Grenal, mas isso é assunto para daqui a pouco. Ah, eu não quero falar sobre futebol. Não, também não quero. Tchau, Stael. Tempo ruim para Stael. Muito bem, tchau, Stael. Até hoje é quinta, até terça-feira. Meio-dia, 32 minutos e atenção, pode colocar a sirene, gente. Põe a sirene. O policial militar da reserva, preso por roubo milionário aqui em Porto Alegre. Lembram? A subestação de energia elétrica aqui na capital, pertinho ali do shopping, aqui no bairro Praia de Belas. Em fevereiro, foi no dia 11, os criminosos levaram bobinas enormes de fios de cobre, avaliadas em mais de R$1 milhão. Uma mega estrutura, 2 caminhões. Foram pelo menos 9 criminosos. Um deles, um dos comparsas ali, usou o carro, inclusive, para fazer a escolta. A escolta desses 2 caminhões. Não é mesmo, Lucas Abate? E quem fez essa escolta, André, foi justamente o policial militar da reserva, preso hoje nesta operação do Departamento de Investigações Criminais. A gente tem algumas imagens que foram obtidas pela Polícia Civil que mostram tantos criminosos indo até a subestação, usando 2 caminhões, inclusive, escoltados pelo carro desse policial. E depois também, André, eles voltando com os caminhões carregados com essas bobinas avaliadas em mais de R$1 milhão. Ao todo, 9 pessoas participaram dessa ação, entre elas esse policial preso hoje, André, e ele tinha uma função
muito específica. Além da escolta, de dar a segurança nessa ida e retorno até a estação, a subestação de energia, ele também foi o primeiro a entrar no local, André, sabe para quê? Para fazer, roubar as roupas dos vigilantes e dos funcionários. E a gente pode colocar uma imagem das pessoas passando ali de uniforme, capacete, parecem trabalhadores, mas na verdade são os criminosos que entraram, se infiltraram, trocaram a roupa para abrir o portão para os demais. Porque, André, ali atrás, pertinho da subestação, tem dois batalhões da Brigada Militar. Então eles fizeram todo esse teatrinho ali para conseguir despistar os policiais. O detalhe na rua, e de máscara, né? Todos, né, funcionários exemplares, de capacete, de botas, a roupa e usando máscara, hein? É tudo preparado para que não fossem identificados pelas imagens das câmeras. E ali nós vimos, né, o momento que eles estão pela Avenida Mauá, os caminhões, sendo que um foi alugado e o outro foi emprestado. Essa eu não sei qual é a avenida, mas eu acho que já é ali a avenida... Parece a perimetral ali, parece Loureiro, né? Ah, pode ser, porque saíram dali em direção à perimetral. Eu não sei se aí essa imagem já estão com a carga, porque um era um caminhão muque e o outro era onde a carga seria colocada. E aquela outra imagem aparece, ó, Avenida Mauá, o Cais do Porto ao fundo... Isso a 23h57, ou seja, não foi tão tarde, né? Estavam se deslocando, já era quase meia-noite do dia 10 e, de fato, o roubo aconteceu no dia 11. Aí os dois caminhões, um alugado e um outro que foi emprestado. Salientando que o Lucas completou, este policial da reserva da Brigada Militar, que foi preso ontem, está aí a imagem dele sendo preso, usou o próprio carro para fazer, né, a escolta destes caminhões, Lucas. E aí a polícia, portanto, chegou ontem à noite na casa dele. Ele foi o segundo a ser preso do grupo ou já tem mais gente preso, Lucas? Segundo preso, André. No dia 17 de fevereiro, poucos dias após o crime, a polícia já havia localizado e prendido um dos criminosos. Manteve essa prisão em sigilo até então por uma questão de estratégia de investigação. Uhum. Hoje prendeu esse policial, que inclusive resistiu à prisão. A gente tem as imagens aí que mostramos antes. Ele tentou até mesmo apontar a arma dele contra os agentes da Polícia Civil. E a polícia agora busca pelo menos outras 7 pessoas que também participaram da ação. André, tudo isso, o fato deles irem em dois caminhões, usarem uma escolta, usarem as roupas, indica para a polícia que era uma quadrilha extremamente treinada e organizada, como explica o delegado. Eles foram extremamente organizados, foram audaciosos, até principalmente porque eles tentaram evitar ao máximo os pontos que poderiam identificar eles nesses crimes, né? Eles trocaram, substituíram as placas dos caminhões para não podermos chegar aos caminhões reais, aos proprietários e assim identificar os quem estava envolvido. Eles tiveram uma organização extremamente bem calculada, já que eles estavam lidando num roubo na frente de batalhões da Polícia Militar, né? Então eles tentaram minimizar ao máximo qualquer furo que pudesse revelar a ação criminosa deles na frente da polícia, né? Não, exatamente na frente, porque não pelo lado da Ipiranga, mas pela rua lateral. A minha dúvida é se esse grupo já praticou, né, outros crimes como esse. Quem, da onde que eles tiveram informações? Porque, olha, a audácia de entrar num local como este e retirar estas bobinas, toda a estrutura que se precisa, gente especializada para lidar com a máquina. E eu não sei se a Brigada Militar se pronunciou a respeito disso, Lucas, a respeito desse policial da reserva, ou deve se pronunciar a partir de agora para a gente encerrar, Lucas? Então, André, com relação ao pronunciamento da Brigada Militar, não teve nenhum até o momento. E com relação a esse grupo já ter praticado outros assaltos, pela estrutura, pela movimentação deles, a polícia acredita que é um grupo, sim, especializado. Mas esse policial não tinha até então nenhum antecedente, nenhum vínculo com organizações criminosas. Tá certo. Até daqui a pouco. Obrigado, Lucas. Meio-dia, 38 minutos. E atenção, é exclusivo. O depoimento de uma mulher que perdeu a irmã. Michele Duarte, de 42 anos, foi vítima de feminicídio aqui no estado há pouco tempo. E o Glauco Paza conversou, né, com ela
E também acompanha esta investigação, Glauco. O Glauco conversou com a irmã desta jovem. É, uma história que nós contamos aqui, dramática, muito triste, envolvendo este casal. Ele também da reserva, né, Glauco? Exatamente. Também da reserva. Exatamente. O policial da reserva, ele com 58 anos, ela, como você falou, a Michelle, com 42 anos, este crime que aconteceu no bairro Parque dos Pinos. E o relato que a gente tem é o seguinte, era um casal que tinha várias desavenças, principalmente quando bebia. Há informação de que este policial da reserva tem um filho, né, de 21 anos com síndrome de Down e que ele teria sumido. E aí, depois do casal ter consumido álcool, começou uma discussão ali, enfim. E terminou com o crime, então, com o assassinato desta mulher de 42 anos, a Michelle. E a irmã dela se manifestou muito veementemente, dizendo que não aceita o que aconteceu, que a Michelle não era capaz de fazer mal a ninguém, está pedindo aí a condenação, logicamente, depois de todo o processo deste homem, deste policial da reserva. Vamos ouvir o que disse a irmã dela a respeito do comportamento, como era o comportamento deste policial da reserva, que, como eu disse, tinha ou tem 58 anos. Vamos ouvir. Ele começou a cercear minha irmã só pelos familiares dele e pelos amigos, afastando ela. Tanto que até o processo de sair, parar de morar em Porto Alegre e ir morar em Cidreira, foi uma iniciativa dele. Ele não deixava a minha irmã ter contato constante com os amigos e familiares dela. E uma semana antes, ele já tentou matar ela, só que o meu irmão estava lá. Meio-dia e 40, tá aí a conversa, né, que nós tivemos, né? O Glauco conversou com a irmã desta jovem que foi vítima. Foi no domingo, eu acho, né? Foi no domingo, esse crime que aconteceu em Cidreira, dessa mulher que levou um tiro pela nuca, né, Glauco? Exatamente. E a família, conforme disse a irmã ainda, está fazendo uma mobilização para que este crime seja apurado, conforme eles dizem, da forma mais célere possível, mais rigorosa possível. E em relação a este rapaz de 21 anos, ele está entregue à disposição da justiça, esperando ali uma determinação, até porque o sargento, este policial da reserva, está preso também à disposição da justiça, enquanto acontece a apuração por parte da polícia. Sobre a relação desta mulher, da vítima de 42 anos, com este jovem, a gente pode ouvir outro trecho agora, da palavra da irmã da vítima, né? Muito se comentou de que o policial estaria defendendo o rapaz, este de 21 anos, com síndrome de Down, de uma possível agressão dessa mulher de 42, da vítima. Vamos ouvir o que ela disse. Como qualquer mulher, ela poderia gritar, ela poderia, daqui a pouco, dentro de uma briga, quebrar algo material dentro de casa, mas, portanto, ela nunca machucou ninguém na vida dela. Tá? Então, a legítima defesa não existe. Tá? A alegação dele foi que ele teria ido defender o filho com síndrome de Down dele. Essa criança que já, esse jovem, né, que nesse cuidados especiais, que já estava na casa dele por negligência da própria mãe dele, tá? E a minha irmã tratava ele melhor do que os próprios filhos, exatamente por entender todas as limitações que esse jovem tinha. Esse jovem tinha diversos surtos. Ele já teve que ser medicado outras vezes, tá? E esse jovem era extremamente apegado à minha irmã. Extremamente apegado. Pois é, e agora a situação desse rapaz também, né, esse jovem, que... É um drama à parte, né? Hã? É um drama à parte, já que ele tem esse problema, né? Eu vi na imagem que tem um livro, eu acho que é da linguagem de sinais, eu não sei, ali bem no cantinho aparece numa cadeira em cima, ó, me parece que é o livro com linguagem de sinais, eu não sei se como que era a dificuldade, mas fico imaginando o drama agora desse jovem, que o pai preso, né? A madrasta, pelo que se sabe, ele convivia
em momentos de muita discussão entre os dois, porque os vizinhos relatam isso, né, Glauco? O drama que fica agora esse garoto com a idade dele, Glauco. E até a manifestação dos vizinhos. A gente ouviu, o Lucas foi lá, né, entrevistou um dos vizinhos, dizendo, olha, a gente até esperava que isso fosse... Porque a relação era muito conturbada, esperava que isso fosse acontecer. Que idade ele tem, o rapaz? 21? 21 anos. 21 anos, com a tragédia. Muito bem, nós seguimos, meio-dia e 43 minutos, aliás, falando em tragédia, em mistério, em medo, gente. Continua o mistério que nós trouxemos aqui, já dias atrás, já são 11 dias sem pistas do paradeiro deste casal de Cachoeirinha, aqui na região metropolitana. A família está desconfiando das últimas mensagens trocadas pelo casal. Lucas, relembra pra gente o que aconteceu e o que tem de novidade sobre isso aí, a casa. É uma história, assim, muito, muito complexa e que a polícia tem dificuldades, me parece, para conseguir esclarecer, não é mesmo, Lucas? Até porque, André, passados 11 dias do misterioso desaparecimento do casal, do seu Rubem e da dona Marlene, lá em Cachoeirinha, nenhuma novidade na localização dos dois e também ninguém foi preso por esse sumiço. E agora, André, esse mistério ganha contornos ainda mais estranhos por conta das mensagens que a nossa equipe teve acesso, que foram enviadas, segundo até a família desconfia, por uma pessoa que se passava pela dona Marlene. Por que que eles desconfiam disso, André? Pelo jeito de escrever, porque a dona Marlene não escrevia daquela forma. Ela dizia, por exemplo, que eles decidiram ficar na casa da filha do seu Rubem, porque ela estava bastante doente, mas escreveu de uma forma bastante estranha. E além disso, o casal não costumava ficar em momento algum fora de casa, porque, André, você vai lembrar, e todo mundo que está em casa também, ele tinha problemas de respiração, precisava de suporte de oxigênio, usava um cilindro sempre do lado para ter esse reforço. E naquele domingo, dia 27 de fevereiro, quando ele saiu de casa, ele deixou tudo para trás. Não levou cilindro, não levou medicamento. Então, o que a polícia e a família acreditam é que não foi um desaparecimento voluntário. Não foi o seu Rubem que decidiu sair com a dona Marlene para viajar, fazer algum passeio e esqueceu de levar tudo. Não, ele precisava daquilo e ele foi, então, tirado de casa. Essa é a principal linha de investigação. A polícia já ouviu diversas pessoas, diversos familiares, inclusive uma pessoa que é próxima da família e é suspeita, é uma das principais investigadas, mas até o momento nenhuma informação, Lucas, sobre o paradeiro desse casal. A polícia falou desse senhor ter vendido recentemente algum objeto, algum automóvel, algo assim? Um caminhão, André, um caminhão no valor de R$70 mil. Até no início, lá no primeiro dia, na verdade, na semana em que foi descoberto, visto e percebido o desaparecimento deles, se tinha essa desconfiança de que alguém havia assaltado ou tentado levar esse dinheiro. Sim. Só que não, André, até o Glauco Paza conversou com o delegado hoje pela manhã, esse valor não foi movimentado em momento algum, nem pelo casal antes do desaparecimento e nem depois. Ou seja, realmente, teve uma venda de valor considerável, mas esse valor não foi movimentado. E amanhã o Lucas vai trazer mais detalhes deste mistério, desta investigação que segue e que é simplesmente assustador. É assustador, a família desesperada, os netos desesperados. Obrigado, Lucas. Bom, agora atenção, gente. Nós vamos mostrar para vocês o segundo episódio da série Videira, Vidas Inteiras, a história da uva no Brasil, que apresenta famílias que preservam as origens dos imigrantes italianos. São mais de 100 anos de uma cultura reconhecida pela qualidade dos vinhos e espumantes que produz. E a Ihara, empresa de defensivos agrícolas que está há mais de 56 anos no mercado, com um portfólio, né, com muitas soluções inovadoras para o aumento da produtividade e proteção do cultivo, te convida a acompanhar estas histórias neste projeto feito especialmente para os viticultores. Olhem só. A vinda para o Brasil era muito essa oportunidade
de tu ter uma própria terra, de poder cultivar a tua terra, né, e um horizonte de possibilidades. Muitos imigrantes, nesse sentido, enfrentaram dificuldades grandes de se deparar com o território, com mata nativa, com um ambiente de animais nativos. Ah, o meu pai até dizia assim que a casa onde que nós estávamos morando ali era um mato ali onde que nós temos a casa hoje. A ideia é que muito dessa cultura dos pioneiros ainda se mantém hoje, né? Claro, com as transformações do tempo moderno. É, tem o benefício de tu estar produzindo os produtos melhores, e junto com as empresas e tudo mais, com a própria as vinícolas e tudo, a gente tenta cada vez mais aprimorar a aplicação desses tratamentos, né? Fazendo uns tratamentos bem melhores direcionados para ter uma boa eficiência. O que está em jogo, na verdade, não é simplesmente a uva, é que é um produto que vai virar um alimento para o ser humano. E o ser humano hoje, querendo ou não, ele respalda por segurança. A busca do conhecimento técnico é realmente a conhecimento para te melhorar a tua produção, a qualidade e a produção em si para o consumidor final. E se você quer ver mais histórias, acesse o YouTube do SBTRS e assista o episódio completo. Videira, Vidas Inteiras, a História da Uva no Brasil, é apresentado por Ihara. Agricultura é a nossa vida. Muito bem, olha só, gente, se prepare. Cadê o Glauco? Cadê o Glauco? Cadê o Matheus Schenck? Se preparem, dia 20 de março. Acontece o Universo Alegria, um festival cheio de música boa com Israel e Rodolfo, Luan Santana, Marcos e Belucci e, ó, muito, muito, muito mais. E o SBT vai garantir o teu lugar. Quer dizer, não é para todo mundo, né? A gente tem dois pares de ingressos para os dois primeiros que ligarem para o número. Ó, o suspense, qual é o número? Número? Tá ali na tela já, todo mundo tá vendo. Não me deixam, não me deixam passar o número. Pode ligar? Não, não pode ligar, não. Ah. 3230-5200. Vai lá, correndo, vai lá e liga. Os dois primeiros que ligarem, dois pares de ingressos. 3230-5200. Põe um sonzinho aí. Aí, aí. Quando beijar outra boca que não quiser te dar a roupa, não dá outra, você vai chorar por mim, vai piorar. Sextou? É, ah, não. Luan Santana é uma das atrações e tantas outras atrações. Portanto, dia 20 de março, o SBT entregando, distribuindo, presenteando com entradas, com ingressos para o Universo Alegria. Muito bem, agora vamos falar de esporte. Depois de 11 dias de atraso, deu Inter no Grenal 435 no estádio Beira-Rio. Venham para cá, entra em campo Matheus Schenck e Glauco Paz. Antes de qualquer coisa, gente, antes da gente falar de fato do jogo, eu quero saber como que foi, né? Eu sei que a segurança ontem me chamou a atenção do número de policiais que estariam fazendo a segurança. A gente conseguiu virar a página, hein? A gente conseguiu... principalmente tu, Matheus, que enfrentaste uma situação muito delicada, né, naquele sábado, inclusive com uma preocupação muito grande, porque os torcedores te cercaram junto com o nosso cinegrafista. E como é que foi ontem? Como é que foi voltar a esse palco aí, hein, Matheus? Oi, André. Oi, Glauco. Boa tarde para vocês. Boa tarde a todos. Olha, me chamou muito a atenção, pessoal, o número... o contingente, na verdade, ele não estava tão maior assim, né? No Grenal daquele sábado, eram 600 policiais destacados, ontem foram 694, mas estavam todos muito mais reunidos. Me parecia que havia uma reunião muito maior, eles estavam todos muito próximos sempre uns dos outros, para dar aquela imagem de que havia sim
uma preocupação presença. Maior, né? Uma presença maior. Ali, né? Até para chegar no estádio foi mais complicado, porque havia muito mais ruas fechadas para o transporte dos ônibus das equipes, né? E por parte da torcida, sentisse alguma coisa diferente, alguma hostilidade contigo? Nada, André. Ontem foi bem tranquilo, realmente. Claro, teve as provocações de dupla Grenal, o torcedor do Inter bastante xingando o ônibus do Grêmio quando chegou, mas se for só isso, tá tudo bem, né? Não houve uma hostilidade para mais do que aqueles xingamentos que a gente está acostumado num Grenal, né? E que assim isso seja, antes do jogo, né? Viu? Porque parece que depois do jogo o torcedor do Grêmio xingou mais. Ah, é verdade. O desempenho do Grêmio deixou muito a desejar, mas importante, né, André, que seja realmente assim sempre, né? Que a gente não precise ficar destacando que houve paz no Grenal. Não, isso é o normal, isso é para ser o nosso cotidiano, isso é para ser o nosso básico, né, Glauco? Exatamente. No final do jogo, teve cadeira arremessada, aquela história que a gente, né, teve denúncia de canto homofóbico por parte da torcida teve do Grêmio. Teve rojão, tá? Eu presenciei um grupo de torcedores gremistas atirando um rojão na direção de torcedores colorados. Teve isso ao final do jogo, mas perto daquele clima de beligerância que havia no Grenal do sábado, do dia 26, realmente não teve tanto. Bom, vamos para dentro de campo, então. Né? Vamos lá, vamos jogar, então. Bora, então? Olha só. Eu estive... O que foi, Glauco? Vamos jogar? Nossa! Eu tentei, sabia? Até meus 11, 12 anos eu tentei ser jogador. Tá, eu estou aqui para ver como deu certo. Naquela época não tinha bola redonda. A bola era um pedaço de pedra. Tá, olha só, Glauco. Para de brincar. Vamos prestar atenção no resumo do Clássico Grenal que eu trago para vocês agora. O Grenal da Paz. O Grenal para esquecer aquelas cenas que ninguém quer que se repitam. O Grenal das chances de gol, logo com um minuto teve. Grenal peleado. Grenal meio atrapalhado. O primeiro personagem foi Breno. Às vezes até contando com a sorte. Aliás, mais de uma vez. A sorte parecia do lado gremista. Quer dizer, nem sempre. Ou essa bola teria encontrado algum pé. Eu falei sorte gremista? Aos 46 do primeiro tempo, esquece. Sorte do Inter. A bola passou pelo Maurício, mas não pelo David. 1 a 0. Aqui eu tenho que fazer uma pausa. Na verdade, te dá um spoiler. O segundo tempo foi bem menos agitado do que o primeiro. Houve bem menos chances de gol. Foi bem mais Grenal. Daniel finalmente apareceu. Sabe quem é? O goleiro do Inter. Ele estava em campo e fazendo defesa até que enfim. Foi um segundo tempo mais feio. As chances de gol deram lugar àquela cera, sabe? Ah, e olha o Daniel aí de novo. Bruno Alves estava impedido, mas o goleirão colorado salvou da mesma forma. Como veia, veníamos os dois equipos. Como vinham os dois times, poderíamos pensar que a partida seria mais parelha, que seria um jogo sem tanto domínio de uma equipe sobre a outra, de ter alternância no predomínio do jogo. Mas ok, estamos treinando muito e trabalhando para ver essa atuação hoje. Estamos trabalhando para ver esta atuação de hoje. No Grêmio, Roger Machado viu que vai ter trabalho e a diretoria resolveu ser sincera. Um jogo que para mim foi o pior Grenal da minha vida, nunca tinha visto o Grêmio num Grenal com desempenho dessa natureza, desse tamanho, dessa forma. A festa foi vermelha, assim como no último Grenal. Ah, antes de irmos embora, uma saída calma das torcidas após o jogo. Sem violência. Como tem de ser o maior clássico do Brasil. Pois é, a gente viu ali, né, a declaração do presidente Romildo Bolzan, né, Glauco? A gente pode ver agora os melhores momentos, que basicamente são melhores momentos do Inter, né? Algumas atuações muito destacadas. O Bustos foi muito bem, o Maurício foi, para mim, o melhor em campo. Tá, mas deixa eu perguntar alguma coisa. Vai. Aqui, ó, todo mundo perguntando para mim. Lava não é isso. As pessoas estão me perguntando aqui. Vem cá, o Inter melhorou tanto assim ou o Grêmio que tá nessa... Nhaca. Eu acho que os depoimentos, tanto do presidente do Inter, quanto do presidente do Grêmio, quanto do técnico do Inter, resumem tudo. O técnico diz o seguinte: nós esperávamos que fosse mais parelho, ou seja, nem o Inter acreditou que fosse tão fácil. E o presidente do Grêmio dizendo: nunca vi um Grenal tão ruim da nossa parte. Tem que juntar as duas coisas. Que declaração, hein? Declaração forte, né? E não foi só ele, tá? O próprio Denis Abraão, vice de futebol, falou pela mesma linha, que também nunca tinha visto uma atuação tão ruim do Grêmio num clássico Grenal. E, Glauco, eu acho que dá para dizer que foi um pouco dos dois. A melhor atuação do Inter no ano, claramente, encontrou
talvez a pior atuação do Grêmio desde aqueles 3-1 para o Bahia, na reta final do Brasileirão do ano passado. Lembra quando o Grêmio levou dois gols em 15 minutos? Sim. Foi um desastre. O Grêmio também ontem foi um desastre, essa que é verdade. Mas a gente não pode tentar desvalorizar a atuação do Inter pelos deméritos do Grêmio. O Inter foi lá e fez o papel dele. Como eu falei, o Bustos foi muito bem. O Maurício se encontrou no time, não pode ser reserva mais dessa equipe. O próprio Lisiero, que a gente não cotava para ser titular, foi muito bem também. Ele aparece até na área, quase fazendo gol no lance do gol do Maurício. E lá vem o Glauco. Corneteiro. Atenção, senhoras e senhores. Não é corneta. Corneteiro. É informação. Vai. Ou uma pergunta. Um time assim melhora de uma hora para outra? Num estalar de dedos? Não, não melhora. É claro que vencer Grenal é ótimo, mas o Inter tem que estabelecer regularidade. No próximo jogo tem que jogar bem também. Senão já volta a desconfiança. É claro que vencer Grenal, o Colorado deve estar dizendo assim, é ótimo, né? Tomara que continue assim. Até porque o Inter já está estabelecendo uma nova história nos Grenais, né? São 4 clássicos já que o Inter não perde. E se não me falha a memória, os últimos 3 o Inter não levou gol, né? 0-0 na Arena, depois vence 1-0 o gol do Tyson e ontem vence 1-0, né? Eu não tenho... essa. Vai para o próximo que essa aí eu perdi, eu não sei. Tu viu, Glauco, a reação da internet? Porque depois Sim, de um Grenal, é claro, tem meme, né? Internet. É. Se fosse Olha Grêmio aí. Net. O Inter já foi. O Grêmio tava meio assustado ontem, né? Essa aqui é a verdade. O Grêmio foi meio assustadinho ontem. Isso aí não é meme, tá? Isso é verdade. Não isso é corneta. Isso é história, na verdade, né? O Inter tem mais vitórias do que o Grêmio na história dos clássicos Grenais. E o número de empates tá igualado ali, ó. O Grêmio até começou bem o Grenal, o problema foi depois que terminou o minuto de silêncio. Que beleza, mas é verdade, foi mesmo. Foi mesmo, estamos a 0 dias em paz sendo gremista, nosso recorde é de 0 dias. E o Grêmio vem de uma sequência, né, Glauco, que é por aí, né? Falta alegria pro torcedor gremista aí. E sabe qual é o problema também? É que o Grêmio fala em voltar pra Série A, sair da Série B... E nada diz que vai acontecer assim tão fácil, viu? Teve corneta oficial, né, do perfil do Twitter ali, dizendo que essa vitória afetou o Grêmio. Teve esse meme, essa história de afetou o Grêmio, o próprio Grêmio também entrou nessa onda. Mas enfim, Ô Glauco, ô pessoal daí de cima, vou fazer um quebra-queixo agora, rapidão. João, eu mandei pra vocês aí de cima, no Switch, na nossa central de direção, uma imagem do Thiago Santos perdidaço no meio do jogo. Thiago Santos. Foi um minuto do segundo tempo. Olha isso aí, Glauco. O passe vai pro Thiago Santos e o Thiago Santos tá fugindo da bola. Não, não, senhor. Ele queria dar a bola pro juiz. Olha bem. Olha a imagem. Sim. Tá ali, ó. Ele achou que aquele cara jogasse no time do Grêmio. Ele simplesmente se confundiu. Essa é só uma das imagens que mostram o Grêmio perdido, né? E o lateral do Orejuela, que tava no VT, O Thiago Santos é o cara que ia receber a bola e ele dá as costas pra bola ali, ó. Ele vai receber a bola, ele dá as costas e sai. Não é comigo. Não é comigo. Não, tá ruim. Ruim. Todo mundo sabe que tá ruim, né? Mas ninguém sabia que tava tão ruim. E vai ter uma equipe de psicólogos agora no Grêmio? Me explica isso aí, Glauco. Pois é, o vice de futebol, ou melhor, o diretor, né, Denis Abraão, disse o seguinte: a partir de agora, investir em tecnologia, melhora de condições de tudo que é tipo, inclusive aqui, ó. Não sou eu que estou dizendo, é ele. Olha aí. Modernizar o nosso processo interno do clube em matéria de trabalho. Mais dedicação, mais tecnologia, mais apoio psicossocial, mais apoio psicológico, e isso, a partir de amanhã, já vai ter mais uma equipe trabalhando no clube, ou melhor, no clube, não fora do clube, à disposição dos atletas. Então, pelo que eu entendi, na verdade, vai ser uma equipe de apoio que vai estar ali, se o jogador quiser conversar, é por aí, Glauco. O que o Grêmio diagnosticou? Além dos problemas de falta de qualidade, também tem problema anímico. O Grêmio não se entrega, o Grêmio se abate, que não é o Lucas Abate. Não é o Lucas Abate, né? Não, é o Grêmio que se abate. Aliás, o Lucas estava rindo hoje, eu não sei por que ele estava rindo, mas ria de qualquer coisa, rapaz. Tropeçou e riu. Caiu e riu. É a festa. Colorado hoje tá Eu vi o Lucas falando na redação, ele perguntou por que o Grêmio não entrou em campo ontem, né? Ele chegou dizendo assim: hoje é dia 10, eu não tenho mais dinheiro na conta. Que maravilha. O Colorado tá assim. Agora, voltando ao assunto Grêmio, um assunto muito sério. A cabeça pode estar fazendo a diferença,
mas o principal é a falta de bola mesmo. É, até porque, né, Glauco, a gente chama atenção. Nessas últimas entrevistas do Roger Machado, ele tem falado muito sobre os jovens terem de ser a esperança e não a solução. Mas aí tu vê a escalação do Grêmio ontem, e especialmente as substituições, só botou gurizada em campo. Entrou o Vitello, entrou o Gabriel Silva, entrou o Vini Paulista, entrou o Wesley. Entrou o Wesley, por exemplo, nunca tinha sido nem relacionado para jogos do Grêmio. Mas foi então, a primeira vez ontem. É aí que eu queria chegar. Olha para o banco do Grêmio. É claro, o Ferreira estava fora, Diego Souza estava fora, com problema no departamento médico, né? Que o Grêmio espera uma resposta para breve. Quando é que eles vão poder jogar? Semifinal do Gauchão. É, e vai as compras, sim. O Denis Abraão confirmou pelo menos 2 reforços que estão chegando aí. E não mais, sei se basta. Ele confirmou 2, palavras dele, tá? 2 grandes reforços. Grandes. Tomara que não sejam grandes, grandes de barriga, né? E olha só, se prepara, tá, Glauco? Porque a gente vai ter 2 grenais na semifinal, muito provavelmente. Bota a classificação na tela aí pra você. Falta uma rodada só, que vai rolar no sábado, 4h30. O Grêmio vai receber o Ipiranga e o Inter vai visitar o rebaixado Guarani lá em Bagé. E se continuar como tá assim, hoje vai ter Grenal na semifinal. Por quê? Porque o Grêmio está em segundo e o Inter está em terceiro. Por quê? O chaveamento é primeiro contra quarto, ou seja, neste momento Ipiranga contra Novo Hamburgo, com a decisão em Ipiranga, em Erechim. E a outra semifinal, Grêmio e Internacional, neste momento a decisão na Arena. São jogos de ida e volta. Olha aqui quem está aqui. Olha ali, quem é que chegou? Tá rindo. Olha aqui. Tá rindo. Não tem luz em casa, não tem água, mas tá rindo. Boleto tá rindo atrasado. O quê, cara? Hã? Ficou barato, ele disse. É verdade, ficou mesmo. O próprio Denis Abraão falou que ficou barato. Mas eu acho que é importante a gente frisar isso, tá, Glauco? O Inter começa a dar mostras muito pequenas ainda, mas que vai melhorando, né? Que vai se achando. David foi bem de novo como centroavante. Você me corneteou ontem falando que não tinha que jogar com David de centroavante. Eu falei que ia, você me corneteou. Não me corneteou? Ele disse que ele tinha feito gol no jogo anterior, que talvez fosse realmente o titular. Olha bem. Ah, eu acho que você devia assumir suas cornetas, Glauco Paz. Tá, olha só, ô Glauco, teve Liga dos Campeões ontem também, né? E que amarelada do PSG, vamos ser bem sinceros, que amarelada, Glauco. Com aquele plantel, né? É. Poxa. Vamos ver. Olha aí. Senhoras e senhores, se o time é real, ele é o rei, Benzema. Mas antes é preciso falar de Mbappé. Ontem ainda nós tivemos um empate em 0-0 entre o Manchester City, classificado contra o Sporting de Lisboa. E essa amareladinha, olha, Glauco, eu não esperava o PSG tomando 3 do Real Madrid assim, hein? O Messi, o Neymar, o Mbappé, todo mundo em... O PSG, desculpa, Glauco, eu estou ainda muito impactado com essa derrota do PSG. Mas vamos falar também de Libertadores da América. Ontem foi atração aqui no SBT a vitória do Fluminense em cima do Olímpia. Primeiro gol aí do Herman Cano, artilheiro Herman Cano. Herman. Faz gol, Cano. Rapaz, hein? E o Luiz Henrique, você vai ver o golaço que ele fez, meu amigo. Mas também teve lambança aí, ó. Olha o que fez Fábio. O Fábio no gol do Derlis Gonçalves. É que o Fábio tá aprendendo ainda, ele é garoto, né? Mas tem crédito. Deixa ele. Tá bom. Tá aí. Olha o gol do Luiz Henrique, rapaz. Uhum. Parece eu nos meus áureos tempos. É, nos seus áureos tempos. Áureos tempos. Mas eu fazia isso aí. Olha aí o zagueirão. Que golaço do Luiz Henrique. Fluminense com 11 vitórias seguidas. Aliás, 12 vitórias seguidas. Foi lindo, cara. Falta uma vitória para igualar a maior sequência de vitórias do time do Fluminense. Parabéns pro Abel. Aí o terceiro gol do Herman Cano. 3-1. Muito bem. Amanhã voltamos a falar de esporte. Com matéria especial de Glauco Paza. Ah, opa. É? Pode dizer qual? Não. Diz aí, Glauco. Marquinhos, o cara que era jogador e virou um baita craque fora de campo. Não perde. Olha um recado aqui, ó. Hoje, às 11h15 da noite, você não pode perder, a Praça é Nossa. O programa tá demais. Além do humorista Diogo Portugal e de todos os personagens que vocês adoram, o Porpetone de Tiago Abravanel e o Tubinho vão te fazer dar muita risada. Você não pode perder. A Praça é Nossa, hoje, 11h15 da noite, aqui no SBT. 19h20, tem o segunda edição com Marcelo Schemali. Nós voltamos amanhã a partir das 11h30. Uma boa tarde a todos. Muito obrigado, né, gente, pela companhia. Tá certo? Valeu. Tchau, Matheus. Tchau, Glauco. Tchau, turma. Tchau.